Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards in the scammers. Getting the licks in the band. Legacies. Filho da puta. O maluco é brabo.
Bunda direita com essa boca. Dirige melhor do que esse motorista com fogo no cu. Ai, para! Thank you.
seu filho da puta. Vai tomar no seu rabo. Recargar nas calças. Estou ficando com medo. Okay.
Thank you.